Canal Sul das Gerais, dentro da notícia. Ok? Bom, eu vou mostrar para vocês daqui a pouquinho, né? Logo na sequência, como que foi a eleição para a escolha da nova diretoria da Escola de Samba Unidos do Alto. Hoje é dia 2 de maio de 2021. Eu vou mostrar as imagens para vocês que teve aqui. Vocês já estão vendo ali a Isabela, ela foi eleita a nova presidente. Mas vamos lá, vou chamar as imagens, vou pedir você se inscrever no canal, ativar o sininho, compartilhar, dar seu like aí. Já que eu volto. É domingo, dia 2 de maio de 2021. São quase meio-dia. Eu estou aqui em frente à AMBA, onde está acontecendo aqui a eleição, né, a votação para a escolha da nova diretoria da Escola de Samba Unidos do Alto. São duas chapas. A chapa encabeçada pelo Galba Pereira de Assis e a chapa 2, encabeçada pela Isabela Marinello Gomes. Dentro de alguns instantes vai encerrar a votação. Provavelmente daqui a pouco a gente já vai ter já o resultado. Quem será a nova diretoria que vai comandar a Escola de Samba Unidos do Alto no próximo biênio. Aqui a votação. Aí vocês agora fazem a somatória de tudo, tá? Tem um calculador aí, tá mais. Vai lá, pode falar. 42. Mais. Mais. 37. Mais. 39. 42. Mais 42. Mais 42. 42. 40. E 6. Quanto? 6? É. Anota aí com rascunho, então nós 332. Rascunho, só pra gente conferir. É. Entendeu? Nós vamos conferir. 332. É. 332. Fica aí, tá? Pra gente. Pode abrir? Pode. Como vocês querem? É, beira na mesa. Mas não é mais, né? Não, acho que é mais fácil pegar daqui, de dentro da caixa mesmo. É, certo? Da caixa. De um, senão a gente espalha. E vai quadradinho aqui? Vai, abre devagar, mostra e anota. Abre devagar, mostra e anota. A gente põe em outro lugar, certo? Pode ir? É, mas essa aí a gente vai usar depois. Aonde que tem? Peraí, deixa eu pegar uma caixa aqui. Põe aí votos, aí divide aí, um chapa 1 e 2. É, vai fazer um bagulho. É, aí você está descrevendo. Foi aberto. Primeiro, risca ela e depois põe aqui. Dá a caneta aqui. Aí faz um quadradinho aqui, Marquinhos. Então vamos lá. Quer que dê um ok, que olhou ou não? É só um. Só um risquinho assim? É só para dar, para conferir. Vamos lá, chapa 2. Põe onde? Pode pôr aqui dentro. Depois a gente pode misturar tudo? Pode. Tá. Pode, legal. Depois vai conferir o total, né? Chapa 2. Eu falei de chapa 2. Tem 300. Mas daí vai só somar e vai dar os 300, né? Uhum. Somou tanto e tanto, dá os 300. Né? Ou então depois só conferir aqui o papelzinho. Chapa 2. Para bater exatinho mesmo, os quadradinhos, tem que fechar os 332. É. Chapa 2. Faz de 5, deve ficar mais fácil na contagem, né? Chapa 2. É, mas senta também, Cláudio, né? Não, tranquilo. Chapa 2. Vai de um por um para não dar problema. Ah, é, mas é, mais correto. Chapa 1. Um. Chapa 2.
Chapa 1. Chapa 2. Conseguir, né? Olhando aí, né? Então, beleza. Chapa 1. Tá olhando aí também, né? Chapa 2. Chapa 2. Chapa 1. Chapa 2. Mas de repente o pessoal vota em branco mesmo. Vem, vota em branco, acho que vai contabilizar, né? 2. 2. 2. 1. 2. 2. 1. 2. 2. Espera. 2. 2. 2. 1. 2. 2. 2. 2. 2. 2. 2. 2. 1. 2. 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 1. 2. 2. 2. 2. 2. 2. 2. 2. 2. 1. 2. 2. 2. 2. 1. 2. 2. 2. 2. 2. 2. 1. 2. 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 Tá quase. 2. Chegou na metade? 2. Já.
32. Dois. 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 Um. Dois. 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 Um. Dois. Dois. Um. Um. Dois. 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 Um. Dois. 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 Um. Dois. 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 Um. Dois. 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 Um. Dois. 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 Um. Dois. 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 Lá no finalzinho. Dois. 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 Um. Dois. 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 Um. Dois. Dois. Um. Dois. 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 Dois.
1, 1. Dois, um, chapa 2, 2, 2, 2 e 1. Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui. Mais nada, tá? Ó. Fechou. Tá? E o último aqui. Chapa 1. Vai somar aqui, ó. 5, 10, 15. Pega, não vai bater igual. Não, vai somar aqui, quadradinho, quadradinho. Porque você não conhece a conta dele. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55. Mais 55. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Mais 60. 5, 10, 15, 20, 25, 30. 35, 40, 45, 50, 55. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 58. 58. Isso é o total. 278. 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 52. Mais 52, certo? Certo. Total, 30 mais 2, 2 brancos. Os dois brancos, mais 2 aqui, certo? Total deu? 332. Certo, Galvão? Fechou. 330 votos válidos, né? E 2 brancos. 2 brancos, isso. 53 votos. Válidos. 52. Isso. 2 brancos, 2 brancos. 02 brancos. 2 brancos. Sendo 278 da chapa 2. Chapa 2. E 52 da chapa 1. 52 da chapa 1. Então, chapa. Declarada a vitória da chapa 2. Ok, agora eu estou aqui com o Galba Pereira de Assis, que concorreu à presidência da Escola de Samba Unidos do Alto, ele concorreu à reeleição, e ele acabou de me falar aqui que a eleição é o seguinte, hoje já saiu a eleição e já assume o novo presidente. Isso. Galba, você ficou 2 anos na frente da escola, sim. Aí teve uma experiência interessante aí nesses 2 anos, e agora você está passando o bastão para uma outra pessoa, correto? Exatamente.
Então é que eu tenho simplesmente agradecer, né? Esses 2 anos que eu estive lá, nós conseguimos fazer um bom trabalho. Tanto é que hoje a gente viu na votação aqui, hein? Na eleição, que o movimento foi grande, né? Nunca foi visto aqui em Orofino uma associação ter tantos votos, tanto eleitor, participação, como o de hoje, né? Então isso só engrandece a escola. E eu desejo a nova diretoria que faça um bom trabalho, né? Que já pegou uma estrutura boa da escola e agora só tem a crescer. Então quem ganha é o povo de Orofino e é a comunidade do Alto e a escola de samba Unidos do Alto. Você continua também na escola? Sim, eu sou integrante da escola também. Sempre fui desde criança, né? Sim, é só a direção que muda. Então tá aí, esse Galba Pereira de Assis deixando a presidência, então, nesse dia da Escola de Samba Unidos do Alto. Daqui a pouco eu vou falar com a nova presidente, então fica por aí, não sai daí não. Isso. Parabéns. Bom, agora tô com a Isabela Marinello Gomes, que foi eleita hoje a nova presidente da Escola de Samba Unidos do Alto. O que você tem para falar para as pessoas que votaram em você e os planos agora para a escola, como fica a partir de hoje? Primeiramente, eu quero agradecer a todo mundo que saiu de suas casas, depositou o voto e a confiança na nossa chapa. E agora a gente vai manter, né, a tradição da escola, até com um representante muito expressivo que a gente tem, que é o Barbinha, que é um dos fundadores. E agora é começar os trabalhos já, para quando a gente puder ter carnaval, né, a gente já está preparado. Então tá joia, essa é a Isabela Marinello Gomes, nova presidente da Escola de Samba Unidos do Alto. Obrigado, né? Ok, essa aí foi a eleição da nova diretoria da Escola de Samba Unidos do Alto aqui em Orofino. Obrigado pela companhia, vou pedir pra você se inscrever no canal, ativar o sininho, compartilhar, dar seu like aí. Até a próxima, bom resto de domingo. Até a próxima. Canal Sul das Gerais, dentro da notícia.